Em fevereiro de 2022, a cidade de Petrópolis sofreu um desastre devastador. Dick, um cãozinho de estimação, desapareceu após um deslizamento de terra. Por 13 horas, ele ficou soterrado, sozinho e sem ajuda, em meio à lama e pedras. Mas ele resistiu. Foi encontrado debilitado, desidratado e com uma pata quebrada. Apesar das feridas, ele recebeu cuidados e começou a se recuperar. Uma história de força e esperança em meio à tragédia.